Bom dia, nação Santista! Vamos às últimas notícias do Peixão. Mas antes, se você é novo por aqui, por favor, já se inscreve no canal e deixa o like para ajudar o nosso canal a crescer, ok? Desde já, muito obrigado a todos! O Santos terá uma sequência de dois jogos na Vila Belmiro, contra o Atlético Mineiro no próximo dia 5 e contra o Juventude na próxima segunda-feira, dia 10. O nosso querido Peixão ocupa a 11ª colocação do Campeonato Brasileiro com 37 pontos conquistados. Na tabela, Fortaleza e Botafogo, que estão na frente do Santos, possuem a mesma pontuação, mas no critério de desempate, ocupam a 9ª e a 10ª colocação. E os dois jogos na Vila Belmiro podem ajudar o alvinegro praiano a resolver a sua vida no torneio nacional. Isso porque com duas vitórias, o Peixe se aproxima dos 45 pontos, números mágicos para eliminar qualquer chance de rebaixamento. E além desses dois jogos, o Santos ainda tem mais três jogos em casa. Santos e Corinthians, dia 22/10, às 19h. Santos e Avaí, dia 5/11, às 16h30. E Santos e Fortaleza, dia 13/11, às 16h. E se o nosso querido Peixão vencer essas cinco partidas em casa, somaremos mais 15 pontos, chegando no total de 52 pontos. E com 52 pontos, a chance de classificação para pré-libertadores é de 53%. E ainda teremos mais 5 jogos fora de casa. E desses 5 jogos, se vencermos 2 ou vencermos 1 e empatarmos 2, as chances de vaga na Libertadores aumenta drasticamente. Mas na sua opinião, torcedor do Peixão, o Santos vai conseguir uma vaga na Libertadores? Sim ou não? Deixa sua opinião aqui nos comentários, ok? Esse foi o vídeo de hoje. Se gostaram do vídeo, por favor, se inscreve no canal e ative o sininho de notificações para receber notícias e vídeos diariamente do nosso querido Peixão. Muito obrigado a todos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.